assistindo vídeo, filmando pra vocês. Vocês estão vendo aquelas casas lá, ó. Lá no fundão tem uma casa verde com janelinha verde. Ali é onde eles colocam os refugiados de guerra, viu? Normalmente, ó. Eles têm todo o conforto e todo o amparo do país. No caso, eles têm ali nesse lugar aí. Então, filmar mais um pedaço aqui dessa região, que eu acho que é bonito. Meu espaço tá pequeno já, tô só com 18 minutos para filmar. Então não dá para alongar muito, vou deixar mais para os lugares mais bacanas. Olha lá, ó. Aquela casa verde lá, ó. É onde eles colocam os refugiados de guerra. Agora a gente vai lá na represa. Na represa não, na barragem. Barragem, não é uma represa, é uma barragem. Olha aí, ó. Nessa casa verde fica os refugiados de guerra. Legal, né? Muito bacana. Tava meio embaçado ali, gente, mas agora já desembaçou. Estou subindo aqui, ó. Tem lá em cima tem um chalé, ó, de madeira. Muito bonito aqui. Hoje tá lindo. O que vocês acharam? Tem um aqui. Lá em cima ainda tem neve, ó. Tudo que é lugar aqui dá foto, é espetacular, hein? Vou passear aqui para filmar para vocês verem um pouco, conhecer um pouquinho aqui dessa parte das montanhas. Tem umas linhas cortadas. Subindo. Espetacular. A gente vai passar em frente duas casas normais que eles fazem restaurante das casas para servir as pessoas que vêm aí. Isso é super bacana. Olha que legal aqui, ó. Um espetáculo. Mais pro lado esquerdo aqui, vocês conseguirem ver, ó. Agora sim, agora vai pegar bem de frente. Magnífico, né? Vou diminuir a resolução para caber mais vídeo. E aí, galera, diminui um pouco a resolução. Agora estou com 37 minutos. Estou gravando em 1280. Que também fica uma resolução legalzinha. Vou ligar o estabilizador. Olha que lindo aqui. Olha lá, aquela casa branca lá é uma casa normal que eles transformam em restaurante. Veja quantos carros tem lá. O pessoal vai lá tudo pra ver a vista aqui e pra ter almoçar. Olha pra cá que lindo, ó. Espetacular lá de cá, hein? Olha. Estrada bem estreitinha, estrada de chácara, de campo, mas é bonito. Olha os carros lá embaixo, lá. Olha o restaurante lá, que eu falei pra vocês, ó. Aquela casa lá embaixo. De domingo, dia 21 de fevereiro de 2016, domingão à tarde, agora são 15 horas e 28 minutos na Suíça. Com a bandeira da Suíça. São dois lugares, ó. Muito bonito aqui, dá pra entrar aqui. Eu vou entrar aqui, ó. Vou tomar um qualquer coisa ali. Achar um lugarzinho. Será que tem um lugar lá embaixo? Vou dar uma procuradinha. Parece que tem. Muito bonito aqui, hein? Olha só que espetáculo. Beleza, galerinha? Daqui a pouco eu tô de volta aí, hein? Segura as pontas aí. Lugar lindo aqui. Deixar aqui mesmo, hein? Olha lá. Vamos almoçar então? Almoçar tarde hoje, hein? Comer um lanchinho ali, alguma coisinha, tomar um qualquer coisa. Até depois, fui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês um pouquinho. Olha que lindo. Magnífico, hein? Olha lá. Vou capturar uma foto aqui, hein? Cheio de gente aqui, hein? Bora lá? Galera, beleza? Boa tarde, dia 21 de fevereiro de 2016. Estamos aqui na Suíça, aqui próximo à localidade de
Porro. Aqui é um restaurante, a gente acabei de tomar uma sopa ali no outro restaurante atrás. Esse aqui, eles têm uma concordância. Esse aqui, ele abre só a partir de abril. E aquele outro fecha. Que eu estava lá pra não dar... pra ficar os dois, porque lá tem lareira e tal. Daí é uma casa, mas eles transformam em restaurante. E aqui é um lugar muito bonito. Eu vou lá na barragem agora, vou filmar lá. Pra vocês darem uma olhada, depois a gente vai no Castelo de Gruyère e lá no bar onde tem o Museu do Alien. Fechou então? Depois eu emendo o vídeo. Ó, linda paisagem, o que vocês acham aí? Uma filmadinha que vocês viram. Mostrando as montanhas lá pra vocês. Deixa eu abrir o vidro aqui. Opa. Aqui, ó, que lindo. As casinhas lá em cima das montanhas. Magnífica, né? Ó. Tira até uma foto aqui. Bora lá? Vou lá ver a barragem? Ver os peixes? Eu acabei de comer uma deliciosa sopa lá, ó. Tomei um vinho branco naquele restaurante lá, que é o que tá aberto agora. Aí ele fecha agora, não é temporada agora. E daí vai abrir esse outro aqui, ó. Esse aqui abre agora, depois da temporada de abril. Os dois são próximos aqui. São casas que eles transformam em restaurante. Olha a paisagem lá, que linda. As montanhas estão cobertas de gelo. Vou até tirar uma fotinho lá do restaurante. Fica bonito, hein? Olha só. Acabei de almoçar lá. Lindo, né? Show de bola. Vamos lá, vou lá na barragem agora. Aí, galerinha, mais um espetáculo aqui na Suíça, ó. A barragem. Ó, Lac. Deixa eu ver se eu consigo pronunciar o nome. Lac de Mont-Salvon. Alguma coisa parecida com isso, olha. Que espetáculo, hein? Vamos chegar ali pertinho. Ó, essa barragem aqui, que quando tava lá embaixo, que eu falei pra vocês que eles abrem as comportas e fica, inunda tudo lá. O rio lá embaixo, né? Ó, tem um salva-vida. Ó. O tour. Tá baixo, não tá alto não. Ó, tem uma parte seca aqui, hein? Aí, ó, errei o nome. Ó, esse aqui, ó. Lac Montelon. O nome do lago. E da barragem. Mont-Salvon. O nome da barragem. Ó, lá não tá tão cheia não, ó. Esse lago, ele congela, né? E, cara, espetacular. Vou filmar o outro lado ali pra vocês verem. Olhem as montanhas lá em cima. Tem peixes enormes aqui, dá pra pescar. Vamos passar aqui, ó. A estrutura, ó, as comportas ali, ó. Pera, vou filmar lá embaixo pra vocês verem que altura que é isso aqui, gente. Ela tem um pouco de neve ali ainda. Super bem protegida. Olha a altura disso. Uns 80 metros por aí, hein? Muito alto. Olha o rochedo lá. Muito bonito. Olha lá a estrutura lá. Toda cercada. Olha os pinheiros lá embaixo. Muito alto, hein? Isso deve dar uns 100 metros mais ou menos de altura. Olha o canal de extravasão lá. Água cor perolizada, limpa. Lindo, lindo, hein? Paredão de pedra ali, ó. Lá em cima as montanhas. Muito bonito. Vamos lá? Então tá, vamos fazer o caminho aqui por cima da barragem. Olha que legal aqui. Dá peixe muito grande aqui. Dá pra pescar aqui também. Olha aqui, vamos ver o... a boca aqui, rapaz, olha só. Olha a estrutura. Muito alto. Paredão altíssimo, altíssimo. Caramba. Muito legal. Olha a altura, imagina a fundura disso, hein? Provavelmente esse lago aqui deve ter 50 metros a mais de fundura. Muito alto, hein? Vou pegar um pão lá embaixo.
Pra ver se aparece os peixes lá, hein? Que dá pra pescar aqui, hein? Aparece cada um ali que parece um crocodilo. Mas é que às vezes a água tá muito fria, eles ficam mais no pro fundo, sabe? Eles não vêm assim em cima, não. Essa parte bem funda, mas normalmente ali, ó. Você joga pãozinho lá. E eles vêm em cima. Vou tentar ver se filmo um pra vocês, pelo menos. Aqui tem aquele peixe que ele é semelhante à cachorra, que fala no Brasil. Aquele peixe dentro sim, pra fora assim. Parece um cachorrinho. O nome do peixe se chama broché. Não é broxado não, é broché. Legal, né? Bom, galera, meu espaço tá ficando curto aí no vídeo. Só uma panorâmica aqui do lago. É muita extensão, ainda quero ir lá no castelo, quero ir lá no bar do Allen. É um bar onde tem o museu do Allen. Aquele cara que criou o Allen, o Giger, já é morto, era da Suíça. E a gente vai lá depois, e no castelo. Vou fechar o lago aqui com essa imagem bonita aqui pra vocês, ó. Pra vocês verem o quanto é seguro aqui. Ó, duas meninas lá, ó. Tá vendo lá? Sozinha. Não tem tarado. E é muito seguro. A Suíça é isso aí, ó. Olha que lugar lindo, maravilhoso, hein? Fechamos então? Vamos lá, partir o castelo agora? Galera, então a descrição da barragem. Olha, para vocês podem ler, tá em francês. Tipo da turbina, diâmetro. Aqui, ó, pra vocês darem uma olhada na placa que fica ali, ó. Olha como que é o sistema que ela opera. Olha o tamanho. E essa parte azul ali é a água. E a parte ali onde tem aqueles pesos é a parte de vazão. E aqui é o complexo, essa parte verde junto com o lago. Lac de Montsal. Olha que lindo. Olha lá, ó. Primeira barragem, blá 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 blá. Legal. 1921. Altura. Tudo. Dá mais uma vistoradinha aqui pra vocês verem. A paisagem lá. E a barragem. Fechou? Bora lá. Era outra curiosidade aí, ó. Todo lugar que a gente andar que tiver essas placas amarelas aí, ó, são lugares que dá pra fazer caminhada. São sítios. É, lugares que você pode passear. Turismo, ó, tour. Tem essas placas indicando que você pode fazer passeio. Ó, lá para direita fica Charmé, onde tem a fábrica de chocolate, né? O famoso chocolate. Aqui, ó, Gruyère, Bron, fica para de esquerda. Então, são placas indicativas para turismo, certo? Que você pode fazer caminhadas, são lugares paradisíacos. Gostaram? Fechou, né? Bonito. Bora lá? Beleza, galera, boa tarde, dia 21 de fevereiro de 2016, estamos aqui na Suíça, na localidade de Borró. Acabei de vir lá do subidão, fui lá na represa. Tem vários vídeos aí, é barragem, represa, para mim também, mas é barragem. Olha a bandeira da Suíça ali, ó. Agora vou lá no castelo de Gruyère, depois no museu do Allen. Tô fazendo tudo isso para filmar para vocês, viu? Para mostrar como que é a Suíça, um pouco desses caminhos aqui. Tá um dia muito bonito. Já levei uma pernada, tô com as pernas tudo cansado, tanto andar. Andei na floresta, fui na cachoeira, fui lá na barragem. E estamos andando aqui nos campos, aqui nas chácaras, que a gente fala chácaras, né? Que são fazendas, sítios. Tá muito bonito, hein? Olha lá, o sol tá se pondo, não fica muito legal o vídeo com o sol de frente. Mas agora eu vou pegar uma sombra aqui da montanha. Vai dar pra vocês verem melhor o caminhozinho aí, hein? Olha que legal. Passei magnífico hoje, lindos lugares, bonito. Paisagens muito lindas, tirei centenas de fotos, vou tirar mais ainda. E agora vamos lá pro castelo.
Esse lugar aqui é no cantão de Friburgo. Fui no restaurante, tomei sopa, vinho branco, um golinho, uma tacinha, menos de um cálice, que é permitido. Depois andei bastante, não tem problema, mas é um cálice, é 50, 100 ml no máximo, só para uma degustaçãozinha bem pequenininha mesmo, um cálicezinho bem tranquilo, sem nenhuma alteração. Não tem problema não, não pode acusar alguma coisa muito alta. Coisinha mínima, duas colheradinhas de vinho só para tirar uma foto, fazer um H. E é permitido, não tem problema. E também já faz umas 4 horas atrás, tá tudo tranquilo. Olha que lugar maravilhoso, bonito, hein? Aqui, ó, agora as vaquinhas estão presas, mas elas ficam, tem um chalés ali, eu vou falar estrebaria, né? Não sei o termo correto, mas é para mim onde fica as vacas dormindo é estrebaria. Desconheço algum outro nome mais técnico. Então elas ficam dentro, olha lá, as lenhas para vender lá embaixo, para as lareiras, etc. E elas ficam dentro dessas estrebarias. Mas normalmente elas ficam soltinhas aí no meio desse espaço, aquelas vaquinhas pintadas de preta e branca, que é característica da Suíça, né? Esse símbolo também, olha os fardão de lenha lá. Muito bonito esse lugar. Eu já filmei vindo, agora tô filmando voltando. Eu tenho que economizar um pouco aqui de espaço no aparelho, que só tem mais 20 minutos. Olha, é muito legal aqui. É pena que perde muita coisa por não ser uma câmera em cima, né? Se fosse em cima do teto, pegasse 360 graus seria legal, mas pega só mais à frente. Então, às vezes, algumas paisagens passam batido. Tento filmar, olha o chalé ali, ó. Olha o pôr do sol lá, tá laranjadão, hein? Lindo, hein? O que vocês acharam dessas paisagens? Dá um likezinho no vídeo aí, se vocês gostaram. Tô fazendo isso tudo para mostrar para os meus inscritos. Mandar um abraço aí para todo mundo que tá. Pessoal lá de Pernambuco, Recife. Ó, um trailerzinho ali, ó. Legal. Como que é o nome desse negócio? Agora esqueci. Motohomer, né? Motohomer, alguma coisa assim. Legal. Mandar um abraço aí pessoal do Recife, Paranavaí, Gravataí, Rio Grande do Sul, Caxias, Bento Gonçalves, pessoal de Lages, Canoinhas, Gaspar, Palhoça, Ilhota, Florianópolis, São José, Guaraniaçu, no Paraná, pessoal de Alagoas, Maceió, todo mundo que tá escrito aí, o pessoal de Rondônia, Amapá, Pará. Não dá pra falar tudo, gente, senão fica aqui uma hora falando nome de cidade de nome dos lugares, mas para todo mundo aí, pessoal lá de Curitiba, São José dos Pinhais, Arapongas, Apucarana, Londrina, Cascavel, Campo Mourão, Alagoas, Maranhão, Fortaleza, Ceará, Todinho, Sergipe, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Cuiabá, Ji-Paraná, Roraima, Rondônia. Vou virar pra cá, daqui a pouco vocês vão ver ali uma paisagem. Olha que lindo lá, uma montanha. Olha lá que linda essa paisagem. Magnífica, hein? As montanhas, muito bonito. Vou fechar aqui, vou deixar pra filmar lá no castelo. Depois a gente volta, hein? Beleza, galera? Um abraço, até depois. Fui. Olha a fazenda lá, que bonito, ó. Fui. Manda o vídeo aí, ó. Mostrar mais um pouquinho aqui da cidade de Bro. Olha lá embaixo, eu vou mostrar o castelo de Gruyère. Vocês verem, olha que lindo lá. Vou dar um zoom agora. Tá bem naquela cume lá, ó. Vendo lá? E eu vou lá agora, hein? O lugar é magnífico, hein? Olha só que lindo a cidade, ó. Muito bonito, hein? Pois eu vou emendando os vídeos aí. Ó. Show de bola, hein? O que vocês acharam? Bonito lugar, né? Fazendo uma filmagem aqui pra vocês, né? Olha a cidade lá. Gruyère. Linda, né? Fazer uma selfie aí. Muito bonito.
Valeu, galerinha. Daqui a pouco eu volto de novo. Vou emendando os vídeos aí.